Bom dia, tarde, noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no Relatório da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um FV, Filosofia Viva, Filosofia Marginal. O tema da vez aqui é Transcendência da Ignorância, ou na Ignorância. Não sei qual dos dois se dá ou na ainda. Né? A Transcendência na Ignorância. É melhor na Ignorância. A Ignorância é melhor. Esse vídeo aqui é uma brincadeira. Brincadeira entre aspas, né? Bem entre aspas. Na verdade é sério. Só que é um experimento que eu fiz em aula, sem querer também. Foi totalmente aleatório. Eu comecei a argumentar e defender essa tese por. Assim. Tipo, quando eu tô empolgado, eu começo a defender teses contraditórias, contraintuitivas, explicações que não fazem o menor sentido e eu forço um sentido nelas até que elas façam sentido. É absurdo. É, porque funciona. Bem, em tese. E é interessante essa. Como posso dizer? Esses malabarismos intelectuais que a gente faz, malabarismo literalmente. Qual é a moral da história dessa transcendência na ignorância? É bem interessante o debate. Sim, eu passei lá a ignorância, né, como uma coisa inevitável, inevitável, e a coisa que por ser inevitável e por ser necessária, ela garante a possibilidade de esclarecimento. É um dualismo, tá? É um dualismo de iluminação, onde você tem ali a parte onde você está no vazio ou no vácuo, e o vácuo ou o vazio se transforma em alguma coisa, né? Mais ou menos essa metáfora. E o vácuo e vazio é entendido como ausência. Ausência do quê? Significado, de sentido, de conhecimento, de razão. É onde não está ali ainda os contornos da linguagem, os contornos do pensamento, os contornos do que você entende por conhecimento. Bem, até aí tudo bem. Aí o ponto é, o que seria transcendência na ignorância? É exatamente você aprofundar a ignorância. Em vez de você trazer o conhecimento à luz, o contorno à luz, trazer a realidade em realizá-la, realidade realizada, você entende que as coisas não são reais, não são determinadas, não são definitivas, não tem contorno, não tem realidade real, última. Não tem estrutura de. Ah, não sei qual palavra. Uma estrutura de fixação densa e essencial. Não tem essencialidade, por assim dizer. Isso, logicamente, é inspirado em filosofias budistas, obviamente, inspirado em outras coisas. Só que eu distorci isso com Sócrates. Por que Sócrates? Porque Sócrates é aquele filósofo, que é mítico e filósofo ao mesmo tempo, que fala a frase: eu só sei que nada sei, que nem é dele, né? Na verdade, é de outro filósofo. Nem lembro de qual filósofo que é essa frase, só sei que nada sei, foi atribuído a Sócrates e tal, e tal, e tal. Mas são outros 500. Mas é interessante essa frase, porque se você sabe que não sabe, você sabe. Então você não é ignorante. Esse paradoxo se desenvolve de que modo? Aí você usa uma metáfora que eu gosto muito, que é a metáfora budista. Não é que você saiba que não saiba e não seja mais ignorante, porque agora você tem um conhecimento sólido, tipo, penso, logo existo. Descartes, né, da vida. Ou cogito, logo sum. Não, ergo sum. Cogito ergo sum, que é em latim, né? Cogito logo. Cogito, né? Agora tô misturando. Cogito logo, ergo sum, ou penso logo existo, ou penso portanto existo, tem essas traduções variantes, né? Moral da história. Moral da história é a seguinte, beleza. Então, já que você sabe que a dúvida é algo que você efetiva, a dúvida é certeza. É uma certeza duvidosa, por assim dizer. E aí, usando o budismo, não. O que é o budismo usando? O budismo de maneira mais instrumental. Aí eu expliquei a metáfora do barco. Beleza, você está investigando, né? Para você investigar, você precisa de ferramenta. A ferramenta é o quê? Algo transitório que você usa e depois abandona. Tipo quando você está na margem de um rio e precisa atravessar o rio. A ferramenta é o barco. Aí essa dúvida, ela é o barco em si. Você precisa dela até a outra margem. Só que o macete aqui é que você não alcança outra margem. Então você não está de fato no conhecimento, ou de fato em algo acima da dúvida. Você está dentro dela, por ela e é nela. Você está nela. E não esclarecendo ou afirmando ela. Você não pode afirmar uma coisa que ela não existe. A dúvida não é um procedimento de existência sólido como se fosse um conceito de conhecimento. Ela é ausência de conhecimento. Ela é ausência de estrutura. Ela é ausência. Ela é uma ferramenta. Uma ferramenta que ela não é identitária, né? Ela não pode ser identificada. Quando você chega na outra margem, de acordo com o conto budista, você abandona o barco. Como você usasse os sentidos para chegar na outra margem, usasse, sei lá, a moral para chegar na outra margem, os valores, as virtudes, e depois você
critica eles, dissolve eles, porque eles não são últimos, não são essenciais, não são determinados, eles são transitórios, né? E o próprio barco é transitório, o barco é a ferramenta que você usa para atravessar o rio, que é a realidade, que é o mundo e tal, né? Então a dúvida também funciona como um barco. Não quer dizer que você encontra a resposta quando chega na outra margem, quer dizer que você usou ela como instrumento. E depois você não precisa mais da dúvida daquela dúvida específica, mas você vai para outro rio, para outra dúvida, para outro barco. Digamos que você não esteja no barco, esteja no deserto. Beleza, mas você vai estar no deserto buscando algum tipo de facilitador. Facilitador é o quê? Não é o barco agora, agora é um camelo, agora é um guarda-chuva, um guarda-sol, agora é uma garrafa de água. Aí digamos que você está num ambiente onde não precisa de nenhum objeto, simplesmente posso transitar livremente. Essa é a transcendência. Essa é a transcendência, quando você não precisa mais de nenhum tipo de ferramenta para alcançar a iluminação. A iluminação alcança-se pelo abandono completo de toda a ferramenta que direciona ou guia ela ou circunstancia ela. Circunstancia no sentido de referência. Referencia a sua iluminação. Então, o que é a transcendência da ignorância ou na ignorância? É você não precisar mais de nenhuma ferramenta para ser ignorante. E é contra-intuitivo. Por que é contra-intuitivo? Porque você está buscando ignorância, você não está buscando conhecimento. O conhecimento é algo a ser questionado, é algo a ser duvidado, é algo a ser colocado em pressão, em força, em dúvida mesmo. É dúvida, dúvida. Tem que fazer. Toda vez que você tem um conhecimento, esse conhecimento vira uma verdade. Toda vez que você vira uma verdade, essa verdade vira alguma coisa necessária. Se verdade vira um peso, ela vira uma estrutura que ela é tanto uma possibilidade positiva quanto uma possibilidade negativa. Na verdade, ela vira uma possibilidade negativa. Por quê? Porque a verdade, ela isola você. Ela isola você da possibilidade de outras coisas serem equivalentes, transformadoras, diversas, e diminuírem a identidade, diminuírem a qualidade da verdade. Que a verdade não seria mais agora uma verdade autossuficiente, autônoma e tal, né? Então, quando você está desconstruindo conceitos de conhecimento, não quer dizer que você não vai encontrar outro conhecimento. Você encontra, só que você tem que entender que você encontra de maneira convencional. Esse convencional é instrumental, tipo, as coisas têm um nome porque precisa de um nome para conversar. As coisas têm um sentido e um significado porque você precisa de um sentido e um significado para poder interagir de maneira construtiva com o mundo. Aí ele me perguntou, beleza, mas já que é tão vazio assim, um niilismo tão estranho, eu falei, não, o niilista ele não tem motivação para exercitar a dúvida de maneira construtiva. Um budista, teoricamente, teria a motivação para, mesmo assim, estando ali naquele mar de impermanência, existir. Afirmando a sua existência no instante. O instante não tem valor. O instante é efêmero, mas você continua nadando. Literalmente, nadando. Você não para. Não para jamais. Aí tem o ponto. Mas e aí, como é que seria a busca pela felicidade? Ele colocou essa dúvida. Eu falei, cara, felicidade. Felicidade. Um bom conceito. Como é que a gente buscaria felicidade no sentido de barco, né? Daí eu pensei, bom, felicidade, ela depende, obviamente, do como as coisas se efetivam. Se efetivam no mundo de busca, né? A busca tem como efeito colateral o prazer. O prazer é o quê? É você ir, de algum modo, iluminando lenta e gradualmente o seu caminho. Mesmo que seja uma iluminação frágil, efêmera, trêmula, essa luz que ilumina um palmo à frente é a felicidade. A felicidade é você presenciar a realidade. A felicidade é você viver na realidade. Viver naquilo que é a realidade em transformação, em transitoriedade. A felicidade, nesse sentido, é efeito colateral. Ela é quase como se fosse uma consequência inevitável do ato de se avançar em qualquer direção. Aí, se eu perseguir a felicidade em si mesma, intrinsecamente em si mesma, eu encontro? A palavra vazia. Você encontra um conceito que não encaixa. Ele só encaixa caso você tenha outra coisa que garanta a identidade da felicidade, por assim dizer. E aí, a busca em si é a própria felicidade. Se você busca a felicidade, você encontra na busca o prazer de buscar. É totalmente tautológico, é redundante. É paradoxal. É morde a própria cauda. Assim como a dúvida é uma certeza, já que ela dúvida de tudo, então certamente você tem uma dúvida, isso é uma nova tautologia, nova redundância, nova paradoxo, a mesma coisa pode acontecer no caso da felicidade, né? Que você só encontra ela na busca, e a busca é a felicidade em si. Isso pode ser muito irritante e insatisfatório para muitas pessoas.
super argumento é muito chato. É muito contraintuitivo, é muito paradoxal, é muito diferentão. Mas pelo que eu entendo da leitura de outras filosofias, principalmente filosofias orientais, né? Mas e Sócrates também, né? Mesmo que Sócrates não tenha escrito nada. Porque eu entendo da leitura de Platão de Sócrates como um grande investigador. Um investigador por natureza, né? Beleza, então eu não quero resposta, eu quero apenas a dúvida. Eu vou satisfazer apenas com a busca de respostas sem encontrá-la jamais? O que você encontra? Aí eu coloquei no debate o seguinte, ó. Toda dúvida é uma resposta, toda resposta é uma dúvida. Então toda vez que você está questionando, você está com uma resposta na mão. A questão em si, ela é respondida automaticamente por ela ser possível. E ela é a resposta em si. E as formas que ela toma, as mudanças de resposta, são mudanças questionadoras. Toda resposta é uma mudança questionadora. Ela não é uma resposta no sentido definitivo. Ela é uma resposta porque ela é uma resposta transformadora e questionadora. Ela se transforma enquanto responde. E ela responde constantemente e se transforma constantemente. Ela é dúvida constantemente, ela é resposta constantemente. Então não tem como você ter a dualidade onda-partícula, por assim dizer, né? Você sabe que tem dualidade na natureza da resposta ou da pergunta. A pergunta é uma resposta, a resposta é uma pergunta. Inevitavelmente, não interessa a qualidade. Ela manifesta-se assim. Que nem a onda e partícula novamente, o fóton, né? De luz. Conforme você presencia e observa, ou ela colapsa em onda, ou ela colapsa em ponto. Ou ela colapsa em resposta, ou ela colapsa em pergunta. Pelo observador, o observador colapsa a realidade. Então, nesse sentido de usar a física quântica de maneira distorcida, bem distorcida, por farra só mesmo. Por diversão. Então, quando você tem a busca da felicidade, você encontra a felicidade. Porque ela está ali. Ela está na pergunta, ela está na resposta. A resposta está ali. Só que é uma das facetas da resposta. E essa faceta se torna questionamento: será que eu estou feliz? Será que isso é satisfatório? Será que estou pleno? Será que eu não preciso continuar buscando? E aí você continua buscando, porque você não tem alternativa. Mas que você adquira um dogma, uma verdade, uma certeza absoluta, indescritível, ou no caso, indestrutível, indestrutível, de equiparação de poder absurdo, absurdo, por assim dizer. Então, que você encontra esse nível de, sei lá, de realidade, né? Uma resposta que realiza a realidade, realiza e materializa o conhecimento. Esse conhecimento, ele é sempre efêmero. Sempre efêmero por quê? Porque no dia seguinte, você vai ter que continuar defendendo o mesmo conhecimento. Eu usei uma metáfora muito interessante, que é a seguinte, ó. Você sente mais prazer almoçando nesse instante ou lembrando o almoço de ontem? As pessoas sentem mais prazer almoçando nesse instante. A lembrança do almoço não é mais a mesma coisa. A memória é frágil. E no futuro, você sente mais prazer agora almoçando ou no futuro que você vai almoçar? 3 da tarde de amanhã. 3 da tarde não. 1 da tarde. As pessoas falam, no instante. A mesma coisa, entendeu? Com a felicidade. Você não sente felicidade no passado e nem no futuro. Você sente ela no instante. E você encontra ela em todos os lugares. Em todos os lugares. Só que é uma das facetas possíveis. Você pode encontrar a tristeza em todos os lugares. Você pode encontrar a agonia em todos os lugares. Então você define e materializa a qualidade. A qualidade da pergunta e a qualidade da resposta. Porque isso é ser humano, dar sentido, dar peso. A gente, ao inadvertidamente ou propositalmente definir, delimitar e determinar a nossa experiência no mundo, a gente coloca a realidade nela. Realidade essa que tem, de fato, consequência, né? E qual a pegada da transcendência na ignorância? A transcendência na ignorância é não colocar respostas. É manter o fluxo aberto à mudança constante. É a transcendência da iluminação. Mas você não ilumina porque você tem o um conhecimento 100%. Né? Iluminação não é onisciência. É o contrário de onisciência. É a ausência completa de conhecimento. É você duvidar de tudo. E tudo que você duvida se transforma em todas as respostas. E toda dúvida é a resposta, toda resposta é dúvida, e não tem mais por que você sofrer. Sofrer. Agora, você escolhe convencionalmente o que é mais adequado em cada instante. Ah, alimento tem alimentos melhores, alimentos piores. Pedra não são alimento. Comida, pão é alimento, pedra não é. É melhor não sentir dor do que sentir dor. Então não vou me cortar com aquele objeto pontiagudo. Ah, aprendi que essa profissão aqui é desgastante, então vou procurar outra profissão. E coisas, do dia a dia mesmo, do vivência, da vida cotidiana, porque filosofia é presente, é cotidiano. E essa grande
grande miscelânea de debate sobre esse assunto, que é a transcendência na ignorância, que é onde você encontra as possíveis libertações do sofrimento. E as respostas estão ali. Só que elas não estão ali para serem perfeitas, elas não estão ali para serem definitivas, não estão ali para contornar e para responder definitivamente e falar: ponto, essa caneta, esse lápis, a verdade é a verdade. Não, é o contrário. É para dissolver a identidade e pacificar os conflitos. Tá tudo bem que o lápis não seja lápis, que a caneta não seja caneta, que o plástico não seja plástico. Tá tudo bem. Ele é e não é ao mesmo tempo. É o colapso. Ele é transformativo, transformador. Ele é infinito. Você acabou de se deparar com a eternidade e com a infinitude. Eternidade no sentido de não de permanência, mas de extensão. Se distende infinitamente, eternamente, mas não igual. Sempre mutabilidade. Há uma mutação distendida, por assim dizer. Uma distensão mutativa também pode ser esse ângulo. Distensão mutativa fica bom. Então, eu sei que esse papo abstrato é surreal. Tá? E eu sei que é um puta do malabarismo intelectual, como eu tinha dito no começo do vídeo, malabarismo intelectual na veia, para você justificar a ignorância como a bênção última da transcendência. Por quê? Porque se você adquirir uma resposta, você tem que proteger a resposta, você tem que adquirir um ego, tem que adquirir algum tipo de segregação da diversidade, afastamento da dúvida, afastamento da incerteza, afastamento do que ameaça aquela verdade. Aquela verdade vai ser atacada constantemente, eternamente, constantemente. Ela vai ser provada e reprovada, e testada e retestada constantemente. E você vai estar lá sofrendo, defendendo ela infinitamente. Isso é sofrimento, é apego à linguagem, apego ao conceito, apego à fronteira, apego à ideologia. É você apega aquilo e não larga o osso. E é assim mesmo que funciona na cognição humana. A cognição humana nada mais é do que você ter vários gatilhos de sofrimento, gatilhos de proteção. Claro que quando você protege, todo mundo protege a mesma coisa, dá uma sincronia ali, um calor no coração, um calorzinho na vida. E todo mundo fica bem, porque, estamos protegendo a mesma coisa e tal, a mesma verdade e tal. Mas é sempre agoniante ter que ficar cuidando dela o tempo inteiro. Porque ela é efêmera. Ela dissolve na mão. Então, ou você deixa ela dissolver, ou você ignora que ela dissolveu, ou você finge que ela não dissolveu, que ela tá ali ainda. E esse fingimento é a ilusão do dia a dia. É o delírio do dia a dia, a miragem do dia a dia. E é inevitável, você vive em miragens. Você olha para a parede e fala: isso é parede. Ok. Miragem. É, não é, tanto faz. Você olha para a felicidade e fala: felicidade. É, não é, tanto faz. É e não é ao mesmo tempo, né? É dual não, é quântico. É complexo e quântico. Mas é essa lógica, entendeu? É dificílimo isso. É contra-intuitivo ao extremo. Porque o normal é você definir conhecimento, definir esclarecimento. O aluno ficou falando: mas peraí, professor, então eu não posso iluminar a ignorância? Sim, você pode iluminar a ignorância de maneira transitória, convencional. Mas essa iluminação, ela não permanece. Ela não permanece, ela morre com você. Ela morre a cada dia que você tem que afirmá-la novamente. Se você tem a mesma afirmação de ontem no hoje, a afirmação de ontem no ontem é efêmera, é frágil, dissolve. E no hoje é uma nova afirmação. É uma nova afirmação de uma coisa que já aconteceu. É uma realidade nova. É um colapso de uma reincidência que não é a mesma coisa, porque a coisa que já aconteceu no passado não é a mesma do presente. É uma correspondência forçada, como se fosse uma permanência, mas a coisa não permanece. Ela está no passado ou no futuro, mas ela não está no presente. E quando ela está no presente, ela é efêmera no presente, é um instante apenas, é um instante efêmero ao extremo e do nada ela dissolve novamente. Então, o instante em si não é apreensível também. O presente em si não é captável também. E você abandona até o presente. E transcende até mesmo na dúvida no presente. E a dúvida do quê? Transcendência da ignorância, ou na ignorância. É a transcendência na ignorância. É como você alcança a iluminação, não tendo respostas. Tendo apenas o lado das perguntas, apesar de todas as perguntas são uma resposta também. Mas é uma resposta convencional. O ponto aqui é esse, é a palavra convenção, senso comum. Ela não é mais autoridade, ela não define limites, ela aceita a natureza transitória e efêmera e constante, em constante mudança daquele objeto que você está tentando determinar, mas não consegue. Você apenas
de algum modo apazigua o máximo que dá a relação e depois você vira as costas e ignora aquilo, porque a agonia e o sofrimento da impermanência causa loucura, causa insanidade. Então você tem que de algum modo manter o solo, manter a base, manter o teatro, porque sem o teatro você não consegue sequer exercer a sua alucinação. E você precisa exercer a alucinação. É necessário que você exerça a alucinação na realidade. Que é agir. Agir pensando que tem algum sentido ou propósito. Que é ser pensando que você é. Que é estar pensando que você está, né? Por assim dizer. É muito interessante esse debate, né? É muito multifacetado, é muito complexo. É muito instigante, é muito contra-intuitivo, é muito intrigante em todos os sentidos. E é extremamente irritante. Ao extremo. Pessoas normais ouvindo isso ficam, caralho, mano, cala a boca. Incomoda pra caramba, cara. A gente tá muito acostumado no contorno das células, do controle da identidade, do controle da taxonomia da cultura, da taxonomia da realidade, do racionalismo, né? Da perspectiva significadora e significativa do humano. Tá muito acostumado com isso, porque é meio que efeito natural. Dogma natural, por assim dizer. Mas tudo isso evapora com uma facilidade absurda. Evapora mesmo, literalmente, a palavra é essa, evapora. Evapora e se modifica. Tá? Deixa eu ver se o carteiro chegou. Ainda não. Tô esperando o carteiro. É isso, galera. Obrigado pela presença aí. E até a próxima. Desculpa aí por esse papo de transcendência na ignorância, porque é difícil pra cacete. Tá? Todo mundo que encontra conhecimento encontra sofrimento, de acordo com a metáfora aqui, tá? Todo mundo que encontra contorno encontra necessidade de proteção, necessidade de paranoia, de defesa, tá? De fronteira. Isso é identidade, isso é ego, isso é arrogância, isso é egocentrismo, isso é, de algum modo, agonia, né? É sofrimento. O sofrimento está, então, no contorno, o contorno da palavra, da linguagem. Tanto é que os budistas chegam num ponto de meditação que eles falam, eu não posso falar. É inefável, é indizível, é impronunciável, é indescritível a iluminação. Você tem que se iluminar sozinho. Não dá para eu guiar você, porque não tem palavras. Palavras circundam, palavras distorcem, palavras materializam a realidade. Palavras determinam as coisas, mesmo sem querer. Então nem sequer palavras podem ser usadas para descrever o que é a iluminação. Essa é uma vibe interessante também. Então é isso, transcendência na ignorância é não ter como sequer propagar conhecimento, mas ao mesmo tempo não negar nada na realidade. Você existe plenamente, convencionalmente, e dissolve-se sem jamais ter acreditado que existiu. Ou que tinha ego, tinha alma, coisa assim. Você não tem esse apego à existência, você tem um percurso. E o percurso é tudo que você tem. É a busca em si, e a felicidade em si é o próprio percurso. Né? De acordo com a metáfora que eu fiz para o aluno, a felicidade é o próprio percurso. E é isso, cara. É surreal mesmo. É muito difícil de você ficar satisfeito com isso, porque não tem resposta. É difícil mesmo. É espiralado, é difuso, é confuso. Mas é algo que eu estou elaborando aqui por hoje. Então é isso, pessoas. Obrigado pela presença. Até a próxima. A gente se vê aí num vídeo mais aleatório ou menos aleatório de Filosofia Viva, Filosofia Marginal, com temas dos mais diversos, dependendo do meu humor, dependendo da minha vibe. E da capacidade também de debater os temas. Grato aí, desculpa qualquer coisa, desculpa mesmo, não foi pro mal. E até a próxima.